Alguns estudos têm encontrado uma forte prevalência do bruxismo infantil na vida adulta, chegando a 35% e outros até 86%. É um número muito expressivo, muito significativo, e é por isso que o bruxismo infantil tem que ser bem cuidado, olhado e tratado por uma equipe multidisciplinar, por um dentista, por um fonoaudiólogo, por um psicólogo. E também não deixe de avaliar como é que está o quadro intestinal dessa criança, a qualidade nutricional, se tem alguma deficiência vitamínica, se essa criança também não tem nenhuma parasitose, se tem algum distúrbio endócrino. Tudo isso constrói o quadro do bruxismo, e quanto melhor tratado, abordado, cuidado, contemplado, certamente essa prevalência na vida adulta se reduz.